bomba. Não, amarela abaixo. Fugiu no bomb. Salenda ali, salenda ali. Cadê amarela? Marca amarela. Marca. Agente das forças inimigas. Yeah. Olha a salenda da mira que matou. Vai, vai. Boa lenda. Você deve localizar pelas garagens. Nem forçar os. Eu quebro a garagem. Só vai, só vai. Vídeo pra ali, mano. Ruxar o do zagueiro. Puxar o drone. É, você pode ter um ca... Ah, tem que comigo. Foi pescada nova, Souls. Ah, foda, pega aqui que você. Vai, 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 vai. Ah, foda-se, velho, na moral. Tá deitado na porta direita. Tá avançando deitado, o Lenda. Levantou. Botado, quebrou a cama. Tá deitado, hein. Meu Deus, o cara joga deitado. Tive porta aqui. Tem briga na, briga na direita. Pegar o Yokai. Pra direita não tem ninguém no quadro avançado. Tô vindo o drone aí, Lenda, peraí. Tem dois na sala. Boa, peraí, Lenda. Tem um cara embaixo, é lógico, peguei. Tá, olha uma droninha, uma droninha. Tá vindo só uma porta neve, porta neve, porta neve. O F, porta neve. Peguei. Sobrevivente. Pegou porta neve ou porta neve? Pegou porta neve. Foda-se. Localizada pelos inimigos. Tem carência não, vou te ajudar. Vai entrar na varanda. Na janela da biblioteca, ligado aquela janela. Agora no... Olha esse cara, velho. Qual janela? Bicicleta? Janela bicicleta e tem na janela do alçapão, velho. Aqui é dentro da bandeirinha não, né? Vai pra suíte. Entrou já? Não. Vai entrar agora. Entrou a janela bicicleta. Entrou. Entrou, entrou. Janela bicicleta. Comete, comendo. Tá de boa aqui. Comendo aqui. Peguei. Pegou? É a do Fio? Aham. Sendo spotado, velho. Janela suíte. Ah, embaixo, véi. É, embaixo. Dá uma dele. Tá no corpo do mundo, velho. Agachado. Tem arame na porta? Tem. Tem, tem. Dois, dois, ó, dois. Isso deve fazer granada, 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 granada. Deve fazer, calma. Na porta aqui. Sessor preparado. Slash na outra porta, avançando. Tinha outra porta. Dar agora. Vai dar cara agora. No mesmo lugar. Resta um aí. Ah, não. Slash, quem tá aqui na cozinha? Na cozinha tem um cara lá, velho. Tá. Não tem. Ainda pega ali. Cano, fornecimento não tem. Banheiro cozinha. Tem dois espaços, Ah. Vou dronar ele. Vai. Peguei. Pegou a boa. Vou dronar esse cada vibes aqui, segura. Tem um vibes, tem um vibes. É o LED. Passou relax. Não, tá na liga, na liga. Na liga, eu também, velho. Liga nem no bot. Tu vê? Cozinha, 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 cozinha. Tô marcando lá. Já volta já. Isso é bom. Aham, vamos fechar ele aí, guys. Subi no principal, subi no principal. Consegue dronar ele? Tô dronando. Tesla. Tá, malas. Avançou. Tá na liga do acho bomba. Que avançou no aquário. Cuidado. Vocês acharam acha. Uma bomba. Não, pera, você, ó, tá aqui, ó. Na, na... Vaza, vaza, vaza. Abrindo. Avançando, cara. Vai, cara.
Aonde? Vai, vai, vai. Olha meu drone. Tava olhando bomba, velho. Olha meu drone, olha meu drone, meu drone. Vamos fechar a core aqui, tá lá indo, tá lá indo. Tô indo na core. Tá na base, tá na base. Vai, vai, vai. Pra você, pra você, Ike. Segura, segura. Inimigos eliminados. Biscada atrás, velho. Quadrado, Hunter, tem quadrado? Pegou, pegou, pegou. Pegou, pegou. Encosta aí, Hunter. Vou dronar. Ó, é good vibes. Good vibes, avançado. Subiu o gol, subiu o gol. Vai quebrar o sapão. Peguei a Valk. É melhor guilho, mano. Vou hackear aí, tá? Acessando a rede inimiga. Ok. Tem vibes, tem vibes. Liguei em mais uma. Revolta munição! Não vê ninguém nas câmeras. Janela cozinha, guys. Janela cozinha. O smoke tá no... banheiro, quarta banheiro. Meia vida. Aham. Uhum. Tô na janela, pai. Vou pegar ele. Tá lançando a porta aberta, tava no banheiro lá. Tá lançando a porta do banheiro e sagou. Boa, vem, João. Ribando o bomb ali, velho. Eu pego tua posição. Não tem como avançar aí, velho. Tem que ir por cima, tem um Lizion lá. Olha meu drone, olha meu drone. Cobra teu drone, né? Cobra teu drone. Ele vai queimar. Tem outro drone? Tem drone na facada. Drone? Eu tô morto. Eu tenho outro drone, eu tô falando. Quebrou quem? Ele quebrou. Jäger. Tá, vou pegar smoke, vou pegar smoke, vou pegar. Mata o Lizio? Tô marcando o bolo ainda. Matei, véio. Matei. Tá. Deu dois só os caras do bolo. Tem um Jäger no fundo. É Bandit, Smoke. Pede pra tentar. Beleza. Tá comigo. Olha. Aliados eliminaram as forças inimigas. É da cara. Você quebrou? Tem, amarelo acima. Tem amarelo acima. Tá na amarela. Tem que quebrar ele aí. Jäger subiu amarelo. Julião, quebra o Zivo aí, pelo amor de Deus. Olha o ping aí. Onde é que tá o Zivo aí? Tá na garagem. Ping aí. Tem não, tem defesa ativa, calma. Deixa eu quebrar. Pronto. Jäger na amarela. Quebra o do. Lá do cano. Perfeito. Vou dronar, calma. Drone, drone, drone. Drone, drone. Tá em cima, ó, tem no canos, canos. É. Tem um atrás, tá ligado? Pode também, velho. É da história, velho. Double door, double door. Tem bala. Caralho, velho. Pode tirar o termite da mão do Souza aí.